Daí que aparece. Acho que isso é uma peça que é sandália. Tata Inca. Isso é uma peça que é sandália. A menina agora, soma a escuta de boa, o cama que chama soma a casa de presa. Chocolo pata baipo, una pacha scotem rata. Chocolo pata baipo, una pacha scotem rata. Noia xente aki cheta, haya rapon tokan bonata. Ay, cambia. Ay, cambia. Ay, cambia.